Yeah, it's 50. One shot, one kill, what's the deal? Yeah, what's the deal? Listen, little homie, when it rains, it pours. Hollow tips and talons, when it rains, it pours. Get caught in lead showers, just because. Niggas ain't playing, when it rains, it pours. Niggas get set up, it's when it rains, it pours. End up wet up, it's when it rains, it pours. It usually goes down over money and hoes. Salve, salve, rapaziada, beleza, mano? Aqui quem tá falando com vocês é Nescau, iniciando mais um vídeo pra vocês. E hoje começando aqui mais um vídeo da nossa série, mano, GTA San Andreas e da Real, rapaziada. Então se você não é inscrito no canal, mano, já vai se inscrevendo aí, deixando aquele likezão pra tá ajudando a gente, fechou? E passa no canal os parceiros aí, rapaziada. Então, família, hoje estamos aqui pra mais um episódiozão, mano. Como vocês sabem, né? Ontem foi logo Páscoa, rapaziada. E o motão tá depenado, família. Vou estar encostando lá em San Fierro, rapaziada, que eu vou estar resolvendo os bagulhos da moto, tá ligado? Vou ir lá na Honda também, que eu vou comprar as peças. E vou ir na casa do parceiro ali, que eu vou pegar um retro de Tiger, rapaziada. Eu vou no Detran agendar o emplacamento do bode. Ou seja, hoje tem coisa pra fazer, hein, mano. Hoje tem coisa, tem que montar esse bode ainda, rapaziada. Que eu for lá na casa do parceiro, eu já vou montar. Ó a traseira, como é que ficou, filho? Prejuízo do... Daquele dia lá, né, rapaziada? Prejuízo de ontem. Olha isso, mano. O bagulho abriu, já. Ai, caralho. Então, mano, vamos que vamos aí, rapaziada. Vou só tá pegando documento na moto pra não esquecer igual aquele dia. E marcha, família. Ó o bodinho aí, como é que tá. Coloquei os adesivos a mais no paralama. Adesivo do motoca no tanque. Pega. O bodinho tá zero, rapaziada. Zero demais, família. Ih, mano, a rua tá moiada de VT, hein, rapaziada. Eita porra. E vamos que vamos aí, rapaziada. Marcha, pegar o documento da moto aí, é isso. Boa. Forte. Marcha, rapaziada, vamos que vamos. Ó. Bicho, a dona já sai como? No grau. Ó. Ave. Esse escape eu vou logo deixar, hein, rapaziada. Não vou tirar, não. O bagulho é mó chave. Oxe, loucão. O bagulho é mó chave, rapaziada. Ah, porra. Ó. Olha o barulho do brabo. Pega. Olha aquela raspadinha de leve. Mano, esses povos tá louco hoje, na moral. Porra. Marcha pra San Fierro, rapaziada. Você não vai aqui. Eita, filho, tá forte, hein. Pra que eu cortei por aqui, mano? E rapaziada, ele vai me dar logo um retrozão de Tiger, hein, mano. O bagulho é mó chave, é mó caro também. Como eu tava dizendo pra vocês, rapaziada, retro de Tiger é caro, hein, mano. No papo, é carinho. E nós vai tá pegando assim, mano. No precinho, tá ligado? O cara lá é mó firmeza, mó responsa, ele faz um precinho da hora, família. Como minha moto já tá quitada e eu não pago mais na Honda, eu pago direto pro cara, só vai na Honda pra comprar peça só. Eu vou assim, tá ligado? Mas, ué, suave demais, ó. Essa motinha aqui, na moral, foi uma das melhores motinhas que eu já tinha. Depois da Pop, família, eu peguei uma fanzinha. Aquela fanzinha também já foi. Se eu não me engano, tem uns kits dela ali em casa ainda. Será que vai ficar da hora aqui? Aquele kit vermelho dela, mano. Nem cheguei a usar, né? Montei. Fiz uma montadinha. Ficou na mó breca aí. Eu passei ela, porque eu tava dando problema também. Fuga, né, rapaziada? Muitas fugas. A SPM tava começando a embaçar já. Já tinha embaçado na minha Pop, por causa que o parceirinho lá tinha dado fuga e a Pop acabou que foi presa, mano. Vocês sabem já. Mas aí depois da fã eu tive uma YBR azul, rapaziada. Mas agora no maior apelo. Vou mandar um brasinho aqui, ó. Pegar o pisca. Pega.
Ave Maria, doido. O modinho tá como? Na maior mala. Dá aquela reduzidão. Ah, porra, rapaziada. Oxe, mano, vocês viram que bagulho lá atrás que brisa? As ideias. Não nem parece ser mal, foi que eu tô sem placa. Pô, tô no maior erro aqui, né, rapaziada? Eu tô sem placa. É o escapamento barulhando pra caralho. Se o vídeo tiver dando as lagadas aí, rapaziada, desculpa, é que não é eu, mano, é meu GTA. Não sei porquê. Tipo, meu PC é bom, mas o GTA continua lagando. Eu não sei porquê, rapaziada. Pega. Só aquele de leve. Vamos ver. Assustei a mina. Ai, caralho. Tá porra, loucão. Pegar aqui, rapaziada. Casa do parceirinho ali na frente. Aquela montadinha vai ficar bonitinha, rapaziada. Vou tirar essa traseira raspada. Vou colocar uma lá que tá na metade, tá ligado? Pra baixo já. Uma lá que tá nova, ele falou. Acho que eu vou pôr a nova, rapaziada. Que aí eu consigo raspar mais. Aí, rapaziada, já volto aqui. Montar o bodinho. Eu já volto pra vocês, demorou? Ô, louco! Já volto, rapaziada. Aí, rapaziada, o bodinho tá montado, moleque. Tá, pô, ficou na mó mala, hein, família. Dá um liga. Olha isso, mano. No papo, vou deixar ela assim por um bom tempo, rapaziada. Olha isso. Ficou na breque, família. Parceiro, eu fui ali pegar uma coca pra nós, mano. Eu já vou tá indo já, rapaziada. Depois só colocar um bacalhau da Titã, família. De resto, motorzinho. É a motor de plástico essa aqui, rapaziada. Motor de plástico. O motor de plástico tá vivendo, família. Então vou esperar ele trazer a coca aí, rapaziada. Eu já vou tá indo já, entendeu? E quando eu tiver indo já, eu volto pra vocês, demorou? Forte abraço aí, rapidinho. Marcha, rapaziada. Vamos que vamos. Ó o barulhão. Assombrando. Ô, coisa. Vou deixar um grauzinho aqui, rapaziada. Eu tô com medo de cair, mano, que é muito alto. Ave Maria, rapaziada. Só vamos, família. Nossa, o cara ia jogar ali, mano. Destruído, rapaziada. Você é louco, família. Na moral, essa motinha aqui tá a coisa mais linda do mundo, velho. Vou ali na Honda agora, família. Eu tenho que ir lá. Eu falei que ia lá buscar umas peças, mas eu tenho que ir lá pra agendar no emplacamento. Eu tenho que pegar tipo um recibinho lá. O cara falou, comprovando que eu tenho a moto mesmo, que já tá no meu nome, pra poder agendar o emplacamento, rapaziada. Felizão, mano. Ele já veio aqui assinar, ele falou que eu só tenho que vir retirar, rapaziada. Tá de noite, mas eu acho que tá aberto, tá ligado? O barulhão da braba. Moral, família, esse start é pelo demais, mano. Não pretendo vender tão cedo. Nem vou vender, mano. Nem passa na minha cabeça vender. Melhor moto que eu já tive, rapaziada. Sem dúvida alguma. Essa moto é incrível. A roda tá ali na frente já. Chegamos na roda, moleque. Aí, rapaziada. Já volto aqui pra vocês, mano. Rapidão. Marcha, rapaziada. Vamos que vamos. Agora sair lá no Detran da minha cidade e agendar emplacamento, rapaziada. Marcha. Olha o Brasil. Ixi, tá logo chovendo, rapaziada.
Nossa, eu odeio chuva, mano. Eu tô sem blusa de frio ainda, velho. Porra. Vamos que vamos, família. Caralho, filho, dá uma escorrida, velho. Mas vamos aí, mano. Tá aqui. Tá ligado? Normal o modinho e deixar o modinho em dia, velho. Igual o PM lá falou, rapaziada. Ficar andando sem placa é perreco. Vamos que vamos aí. Nossa, uma chuva, velho. Acho que eu vou pegar o túnel ali na frente, rapaziada. Na moral, desculpa achar. Vamos ver quantos que a start pega, rapaziada, de final. Vamos ver se ela daria pau em outro tipo. Vai, vamos aí, vamos aí. Fica quieto aqui. Ah, pô, 150 só nessa retinha. O bagulho tá como? Novo? Boa, rapaziada. Já é outro dia, mano. Minha câmera ontem logo parou de gravar, família. Acho que a bateria dela zoou, parça. Aí hoje de manhã eu fui lá num cara que eu conheço, que ele arruma esse bagulho. E ele me disse que parece que entrou água na bateria, sei lá, mano. Minha câmera é bem vagabunda, rapaziada. Essa porra logo zoou, mano. Ontem eu fui lá trocar já. Hoje de manhã eu fui lá trocar, rapaziada. Agora eu tô indo lá no Detran fazer um emplacamento. Tava no meio do caminho já, tinha chegado em casa. Fui abrir o PC pra ver os vídeos. Abri a gravação no PC, cadê? Não tava nada. Só tinha a parte de eu indo no túnel. Na metade ele cortou. Aí pronto, acabou. Pô, fiquei mal bolado. Moral. Mas acontece, né, rapaziada? Vou sair aqui no Detran agora. Ó, Steve. Deixar a bolinha. Deixar a bolinha encostada aqui, ó. É. Já volto aí, rapaziada. Vou estar indo aqui no Detran. 2P. Aí, rapaziada. Tardezinha já. Nossa, mano. Saí de casa uma hora já. Já é... Tá de tarde. Startão tá ali, ó. Ó, Startão aí, rapaziada. Da porra. Vixe, é um enquadrão, rapaziada. Então, rapaziada, tá finalizando esse vídeo aqui por aqui, tá ligado? Só um videozinho aí básico, tá ligado? Mostrando minha rotina. E, mano, o próximo vídeo provavelmente o Startão já vai estar emplacado. E eu não sei o que eu vou fazer no próximo vídeo. Então, não vai ter que estar vendo. Demorou, rapaziada? Então, esse daí foi o videozão. Espero muito que vocês tenham gostado aí. Forte abraço da minha parte. Valeu, falou, fui.